Salve, salve galera! Se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos e deixa aquele like. Eu ainda tô ajustando porque eu vou ter um novo suporte, então de vez em quando eu vou botar a mão na câmera. Deus do céu. Nós estamos todos cagados, né, cara? Eita que pariu. Espero que a filmagem tenha ficado boa, porque eu... Caralho, que tem embreagem. Porque eu mudei a câmera aqui, né? Então... Até mais, pessoal. Salve, salve, família! Quero me desculpar aí por geral, pela demora de ter postado vídeo. Eu vou até puxar o celular pra ver o nome bem certinho. É um amigo meu, só que eu sempre me esqueço o nome. O Andrei da Bia. Eu gravei ele e falei que ia postar os vídeos e no final eu apaguei tudo. Por quê? Família, minha gravação estava acontecendo só de noite. E se vocês verem algumas filmagens anteriores, as filmagens são aquilo lá mesmo, entendeu? De noite é né? E de dia também vai dar pra melhorar. Eu consigo melhorar durante o dia. Mudei o capacete também, daí eu tava com dó de furar isso aqui pra botar a câmera. Aí eu resolvi furar. Aí eu vou... Daqui 2 dias eu tô indo pro litoral. Vou ir de carona. E azar. Eu não vou falar muito aqui porque esse país final todo mundo ficou olhando falando sozinho. Troquei o pneu dianteiro, botei luz azul na frente, xenon, sabe? Por quê? Porque nós é vida louca, entendeu? Mentira. A gente botou porque é melhor, porque é mais legal. A real é essa. Estou com sono, então eu vou viajar pra Torres. Vou ir de carona, vou ir de carro, porque moto, infelizmente, eu não tenho habilitação, né? Como todo mundo sabe,
O pessoal... Eita porra. Só que o sinal vermelho foi amarelinho ali na esquina. Vou ficar de olho, se ele vir, ó. Show! E esses dias que o cara tocou o carro em cima de mim e queria brigar comigo. Ai, se fuder. Aí trancou o carro, jogou o carro por cima da moto. Agora foi, agora foi. Fala sério que já... Eita, mãe do céu. É o bonito, né? Voltei, família. Vamos lá pro pavilhão agora. Vai vir chuva, gurizada, vai vir chuva. Cara, eu tô morrendo de dor no estômago. Porque eu tô tomando um negócio pra emagrecer, né? Fala, gurizada.